Vida Animal na TV. Vamos conhecer qual é o artista desta semana. Olha, eu tenho umas dicas para vocês do artista da semana de hoje. É cantor de uma banda aqui de Maringá e também já cantou muitas vezes no Vox Cervejaria. Já adivinharam quem que é o artista desta semana? Ainda não, vamos ver se a gente encontra ele em casa. Vamos lá? Primeira chamada, hein? Vamos ver se a gente consegue achar ele em casa. Vamos ver se ele se encontra. Oi, é o Júnior do Vida Animal na TV. Ah, tudo bem, tô descendo. Olha lá, tá descendo. Vamos ver se a gente descobre quem é o artista dessa semana. Entra aqui comigo, vamos lá ver se a gente acha. Nós já até invadimos a garagem aqui do prédio onde o artista dessa semana mora. Olha só quem tá chegando aqui perto de mim. É o André, do André e Adriane Banda, correto, né? Isso mesmo, Júnior. André, Adriane Banda. Bom dia, André. Bom dia ao pessoal do Vida Animal na TV. E hoje nós vamos conhecer qual é o animal de estimação do André, aqui do André e Adriane Banda. É isso, né? Isso mesmo. Vamos ver se vocês aí em casa adivinham qual é o meu animal de estimação. Vamos lá, então, gente. Vamos conferir para saber qual é o animal de estimação do André. Mas agora nós vamos tentar descobrir qual é o animal de estimação aqui do André. Do André e Adriana e banda, né? O André, me fala para o pessoal de casa, o pessoal já deve estar se perguntando. Qual é a sua primeira dica do seu animal de estimação? Meu animalzinho de estimação, ele é, vamos dizer assim, ele é bem arisco. André e Adriana e banda, está há quanto tempo na estrada? Vamos dizer que estamos aí com um ano. Divulgando o nosso trabalho e fazendo uns barzinhos aqui na cidade, jantares, eventos. E agora, você sempre gostou de animais? Você sempre teve paixão por animais? Sempre. Desde pequeno, sempre fui rodeado de animais. Então, essa familiaridade já veio desde pequeno, já. Tem uma história que você já trabalhou com animais. Já tratei, né, com animais, já aceitava doações, cuidava dos bichinhos, né? Pegos em rua também, e comercializava também. Participei de feiras com esses animais, então já tive uma experiência bem, bem longa também nessa área. O que você tem a dizer sobre maus tratos? As pessoas que maus tratam os animais de estimação. Olha só, é uma pena que existam, que a gente tenha que falar sobre esse assunto, né? Que existam ainda pessoas que façam isso com os animais, né? Porque seria uma violência, eu vejo assim, uma violência assim como se fosse com um ser humano normal, né? Um ser humano como a gente, né? Mas o animal tá aí pra gente, pra fazer uma companhia pra gente, né? É um ser também, ele tem uma vida como a nossa. Não é por aí o caminho, né? Eu acho assim que tem que vir já de uma estrutura da pessoa, da família da pessoa, né? Tem que você cuidar do animalzinho, que ele tá ali para te fazer companhia. Ele passa a ser um ser como a gente também, né? André, vocês gravaram um DVD até, eu tava lá, né? Como a gente estava conversando aqui, participei por trás das câmeras do DVD de vocês. Esse DVD é para divulgação da banda e não para comercialização? Ou vocês, pessoal que queira adquirir o DVD para conhecer um pouco mais da banda, como que eles podem estar fazendo? Vão poder estar entrando em contato com a gente, com a banda, depois a gente vai deixar aí os contatos. E ele foi mais para divulgação mesmo da nossa banda, né? Dos nossos estilos, de todos os estilos que a gente faz. Né, fazemos de tudo um pouquinho, então foi mais para o pessoal aí fora conhecer um pouquinho de André, Adriane Banda. André e Adriane Banda, o pessoal que queira curtir um pouco da música, da banda, aonde eles podem estar encontrando vocês aqui em Maringá? A gente está fazendo agora toda sexta-feira, a partir das 21 horas, no Coração Brasileiro. Ali na Avenida Céu Azul, próxima à Praça de Patinação. Novos projetos? Tem algum projeto surgindo para este ano ou para o ano que vem? Sim, para esse ano ainda a gente está com a ideia de fazer agora, começar a fazer o nosso CD, né? Já estamos colhendo algumas músicas que tem passado, as pessoas têm passado para a gente, né? Uns compositores bacanas aí estão compondo e a gente está trabalhando já, falta pôr a melodia em cima, mas estamos aí, temos composição nossa também. Ó, já estou curioso, você falou que ele é dengoso para mim, que é arisco, e o que você pode falar para o pessoal de casa? Dê mais uma dica do seu animal de estimação. Meu animal de estimação, ele gosta de destruir praticamente tudo que ele vê pela frente. O que você pode dizer para o pessoal de casa que abandona os seus animais de estimação? Olha só, uma dica que eu posso passar é que, como assim eu tenho informação, muita gente aí também deve ter. De lugares que aceitam doações, né? Para quem não pode cuidar, né? Em vez de deixar na rua, né? Fala com pessoas, né? Tem muito pet shop aí que tem...
que sabe de pessoas que acolhem esses animais, né? Quem não pode cuidar, vamos deixar na mão de quem sabe cuidar, né? E aí, última dica antes da grande revelação. A última dica, pessoal de casa, tentar pela última vez descobrir qual é o seu animal de estimação. Meu animal de estimação é um animal, digamos assim, vocês vão estar quase agora matando a charada, um animal afiado, digamos assim. Eu aqui já adivinhei. Agora vamos ver se você de casa adivinhou qual é o animal de estimação do André. Mas André, telefone de contato, sites, Orkut, pessoal que queira estar contratando vocês para cantar em casamento, qualquer evento. www.andreadriana.com. Esse é o nosso site. Nós estamos também com o Orkut. O Orkut é Duarte Adriana Show. E telefone para contato, eu tenho o residencial, né, 44-3028-6554 e o celular 8439-0229. Tá, mas agora vamos buscar o seu animal de estimação, né? Vamos lá conhecer agora qual é o animal de estimação do André. Vamos ver se você de casa conseguiu matar essa charada, vamos lá? Olha, para você de casa que falou que era um gato, acertou. Como que é o nome dele, André? O nome dele é Kaique. Quanto tempo você tem ele? Eu tenho ele, tá recente. Tem menos de 2 anos. E você tava me contando que ele foi adotado, né? Você encontrou ele abandonado na rua, é isso? Sim, e ele chegou, eu entrei com o carro, ele tava na garagem, né? Abriu o portão e ele entrou em seguida. Aí ele tava tão pequenininho que eu não tive coragem de... Eu falei, bom, agora parece que veio de encomenda pra mim, né? Eu falei, acho que é ele que eu vou ter que... Que dá um jeito nele, vou ter que cuidar dele. Vamos fazer um bate-bola aqui rapidinho. Família. Essencial. Deus. Vida. Amor. É o meu complemento, é o complemento da minha vida. Mãe. Mãe é coração. Pai. Amigo. Cabeça é o cabeça e é o amigo. E carreira, aqui você tem que falar da carreira. É o meu alicerce, é com ela que eu consigo conquistar as minhas coisas. É o que eu sempre gostei de fazer desde pequeno. E me afastei um tempo, né, devido a problemas de morar fora. E voltei porque estava puxando em mim mais forte, né? Estava gritando em mim que eu precisava voltar. Aí voltei. E é com ela que eu consigo conquistar as minhas coisas. Então a carreira está, por enquanto, para mim está em primeiro plano. Amigos? Amigos é a base de tudo. É a companhia, é companheirismo. Amigos, sem eles eu não seria nada. Tem medo da morte? Medo da morte eu já tive. Eu vejo como assim, mais uma experiência pela qual eu vou ter que passar. Então eu trabalho bem isso dentro de mim já, né? Eu sou católico, mas eu acho que eu sou, pelas minhas experiências de vida, eu acredito que eu seja, tá partindo para o lado meio espírita. Eu acredito assim, que eu não tenho medo da morte, assim, eu acredito que ela vai ser só um começo de uma nova vida. De André para André? Um cara, é difícil falar da gente mesmo, né? É um cara de bem com a vida, né? Primeiramente de bem com a vida, de bem com a família, com os amigos. Um cara alegre, um cara bacana, que está aí. Podem contar com ele para qualquer coisa. Obrigado, André, por ter recebido a nossa equipe aqui na sua casa. Imagina, agradeço a você a oportunidade de estar aqui participando do teu quadro. Estamos aí, pode contar comigo. É isso aí, você que queira continuar curtindo o André e a Adriana, é só passar amanhã lá no Coração Brasileiro. Agora, pessoal, amanhã é dia de Transformacão e dia de pet. Amanhã a gente volta com mais um Vida Animal na TV e eu fico aqui esperando por vocês. Até amanhã. Na TV.